Olá pessoal, caçadores do Sul em Ação, de novo, com mais um vídeo, casa muito antiga, antiga mesmo, cento e poucos anos. A gente falou com aqui, quem mora aqui, ó, na verdade essa casa também está abandonada, tá? Mas ele está aí, tá? Então a casa está fechada, ele não tem a chave, então ali a gente não vai filmar hoje. Mas o senhor tem 80 e poucos anos e quem construiu aqui foi o avô dele, que veio da Itália e construiu. Então essa aqui literalmente construída, essa casa construída por italianos, imigrantes italianos, não é descendentes, é o italiano mesmo que veio aqui no interior para buscar a vida aqui no Brasil e construiu essa casinha aqui. Ela tem mais de 100 anos, ele não soube precisar de bem certinho a época, o ano, né? Mas ela tem bem mais de 100 anos e a gente já percebe pelo modelo de construção e pela pedra usada, né? Porque aqui nem é tijolo ainda. Essa aqui foi construída com pedras. Aí, ó, aqui tá desabando. Ah, a parte de cima ali é tijolo, ó. A parte de cima da janela é tijolo, mas ó, ela em si, toda ela praticamente com essas pedras, ó. É uma pedra de areia, ó. Que coisa linda. Esse aqui é muito antigo. Ó, as janelas. Tem as janelas ainda, ele me falou que faltam umas janelas, até de repente a extensão, tem um galpãozinho. A intenção deles é de repente dar uma restaurada nela. Se fosse para botar umas janelas, esse galpãozinho não tem mais nada. Botar umas janelas novas e ajeitar dentro o forro, o telhado um pouquinho, não precisa muita coisa, né? Não fazer aquela restauração que precisa muito dinheiro, então não tem muito dinheiro assim, então pessoal humilde aí, ó. E a gente vai olhar por dentro, diz ele que não tá chaveado, mas aqui tem um cadeado. Ah, não, mas não é, ó. Ah, tá aberto. Saiu até o prego. Saiu até o prego onde estava em cima. Ele me falou que estava aberto. Eu vi o cadeado aqui, eu pensei, pronto. Dei com os burros na água, porque ele acabou de sair. Vou entrar aqui dentro. Não sei se está muito firme o chão. Umas cadeiras que são mais novas, ó. Aqui tem peças, ele mexe com motores de Fusca, motor elétrico. Isso aqui é uma roda de carroça, só a parte de fora. Ó o forro. Ah, pessoal. Cheiro de muito antigo aqui dentro, né? Ó a fechadura. Bem devagar aqui porque o bichinho não é leve. Olha ali, tem uma janela. Não sei se é antiga. Olha só. Ali falta a janela, ó. Aqui tem um sótão. Ah, que show, cara. Que legal. Olha uma cama antiga. Eu dormi anos numa cama assim. Que era do vô. Melhor coisa para dormir. Ó. Tem uns vidros, chaleira. Aqui tem mais um quarto. Ou era a cozinha aqui, pelo jeito.
fica nós. Aqui tem uma muleta na parede, ó. Tem umas coisas também, né? Peça de liquidificador. Aqui tem mais uma chaleira. Móvel. Tô indo bem devagarinho, pessoal. Desculpa, eu tá andando, parece mulher grávida de 9 meses, andando bem devagarinho. Porque isso aqui daqui a pouco vem abaixo, daí eu quero ver. Uma xícara antiga. Aqui é uma pia. Essa pia aqui é o tampo de uma pia, olha só. Não consigo iluminar e filmar ao mesmo tempo. Mas aqui tem bastante coisa. As coisas que tem aqui são muito antigas. Deixa eu pegar uma luz para ajudar a gente. Só um pouquinho. Agora sim. Aí, ó. Garfos antigos. Outros utensílios. Ó. Isso é um pulverizador. Esse não é antigo, não. Ele só tá guardado aqui. Não é antigo, né? Alguém guardou aqui pra não. Pra ninguém mexer, pra ninguém roubar. As paredes. Olha aqui, ó. Uma muleta. Antiga. Uma parte com quadro. Xícara. Alguma. Ó, não vou falar bobagem porque eu não tô identificando agora o que que é essa máquina aí, mas algum utensílio de cozinha. Ó, a janela como era fechada. Uma trava de ferro por dentro. Aqui esse quarto é emendado, ó, um no outro. Ó. Olha, um quadro bem antigo também. Cadeiras. Isso aqui é parte de móveis. Olha, essas cadeiras aqui não são antigas, não sei por que tá. Vou tirar daqui. Deixar aqui para guardar, provavelmente, mas tem que tirar. Tá, pessoal, ó, deixa o like aí, por favor, tá? Ajuda a gente, olha a minha enceradeira, ajuda a gente a fazer mais vídeos, tá? Olha aqui, ó, os quadros, legal, né? Olha essa cama, restaurar uma cama dessas, ó, essa com um é um tipo um elástico de ferro assim. Que servia para a parte de baixo, não era madeira, né? E não é, é chamado de mola, né? Mas é aquela mola antiga. Ó, o ninho de abelha ali pro lado de fora. Vespa. E elas estão agitadas, porque eu tô aqui dentro mexendo. Acho que eu nem vou mexer muito. Daqui a pouco elas vão vir dar uma olhada no que eu tô fazendo aqui. Isso aqui é uma porta-janela, mas isso aqui é novo, ó. Porta-janela mais nova. Janelas. Provavelmente essas aqui seriam algumas janelas para colocar de volta aí.
Não sei se são exatamente dessa casa, mas estão aí dentro. Ele estava comentando de que faltavam janelas. Olha aqui uma mala antiga. Bem antiga a mala. Tem um cheiro muito forte aqui dentro de. Acho que é de pombo. Acho que tinha pombos por aí. Um cheiro forte, cheiro. Já me deu dor de cabeça hoje isso aí tudo. Ó, garrafas. Garrafas antigas. Não é nem tanto. Ó, isso aqui, pessoal. Isso antes eu até passei assim. Isso aqui era uma cadeirinha para nenê. Cadeirinha, na verdade, era, eles colocavam o nenê aqui dentro, ó. As pernas vinham aqui pela frente. E aí ela balançava, era tipo uma cadeirinha de balanço, né? E aí o nenê ficava dentro ali. Eu usei uma dessas quando era pequeno. E, ó, aqui eles botaram uma madeirinha aqui na frente, ó. Ó, porque ela é mais curta, ó, tá vendo? Essa parte aqui era original. Botaram mais longa, porque senão o nenê, se era muito agitado, ele se jogava pra frente e capotava o nenê. Aí dava problema. Então tá, pessoal, acho que era isso, né? Pra hoje era isso. Dê o like e se inscreva no canal. Que assim, ó, é casa antiga. Nós vamos filmar de tudo. Que tiver casa abandonada, a gente vai filmar. Lugares curiosos, assim, a gente vai filmar. Mas aqui é casa antiga. Ó, pra fora. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like e se inscreva no canal, tá? Até o próximo vídeo.